Olá pessoal do YouTube, mais um vídeo do canal Games do Tony. E estamos aqui com nossa terceira parte de Sky Serpent. E paramos no dragão número 7, que eu não matei ele. Vamos ver se eu consigo destruir esse bicho então. Esse bicho eu já comentei, mas parece que ele tem uns botões do lado da cabeça. Ai... Vamos ver se eu consigo aqui. Tô na cabeça dele aqui. Não, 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 não. Calma, calma, calma. Calma. E vai abrir o ponto dele e vai ficar reto assim. Vou ter que atacar ele. Acertei, acertei. Ai, fechou o ponto. Vamos ver se eu consigo matar esse bicho. Esse dragão também é um dos mais rápidos que tem. Não esqueci disso, esse pequeno detalhe, que ele solta bolas de fogo. De novo, de novo, de novo. Ah, não. Vê aqui se consigo matar esse bicho. Que eu tô nas minhas últimas forças. Morreu. Virou pedra. É o fim dele agora. Virou pedra e caiu. Select nível. Vamos pro oitavo. O das folhinhas. Que bicho que parece porco, hein? E eu não devia ter feito isso. Ele salta espinhos pela pele. Ui! Peraí. Calma, meu filho. Não faz isso comigo, não. Isso. Ele saltou alguns espinhos aqui. Ui. Agora ele acabou de soltar os espinhos dele aqui. Acabou de soltar os espinhos. Ui. Vou pegar carona nele aqui. Difícil aqui matar ele, gente. Vou tentar matar ele agora. Ah! Agora vai. Agora vai. Agora vai. Não morreu ainda. Agora vai. Virou pedra. Outro que virou pedra. Por que que eles viram pedra? Nono dragão. Esse não tem proteção. Já vi que vai dar trabalho. Porque se ele não tem proteção, duvido que... Ah, não, não, não. Ahá. Agora eu descobri seu segredinho. Ah, não. Me ferrei. Não. Esse dragão aí é difícil, hein, gente. Por que que eu fiz isso? Eu não sei. Esse é um dos maiores dragões em sentido de largura, né, gente. Ai, de novo. Vou ficar grudado nele, não vou acertar ele, não vou esperar o momento propício. Para tentar matá-lo. Eu acho que o momento mais propício quando eu tentar matar ele é na hora que ele começa a virar, exatamente agora. Vou esperar ele virar novamente. Ou assim mesmo. Eu não destruí uma desses, sei lá, essa coisa gosmenta que fica nos dragões. Sei lá o que é isso. Ai! Dragões não, serpentes. Desculpe-me.
Ah, se eu tivesse pulado. Eu não vou ter certeza que sabia se eu tivesse pulado de novo, eu também já tava ferrado também. Agora sim, vamos tentar. Não! Ah, será que eu nunca vou tentar matar, conseguir matar esse dragão, gente? Digo fogo. Tá com 19 pontos fracos. Esse é o que tem mais pontos fracos. Vamos lá agora. Vamos ver. Como que eu consigo matar esse bicho? Vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ah, não! Eu admito. Não vou bater mais nele mais, senão ele. Ficou bravo, né? Eu também fico bravo quando eu caio. Ah, não, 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 não. Ai, dragão de fogo, você. Tá me dando aquela raiva. Por que eu não pulei? Ah, ainda me pegou ainda. Agora você gostou, né, seu bicho safado? Ah, não! Ui! Quando que eu vou conseguir matar esse bicho? Aí eu não sei. Bicho feio, bicho muito feio. Não peguei fogo. Ah, pelo visto já tá diminuindo. Só tem 15 pontos vitais em todo o corpo. Por bronca eu não posso levar dano, senão já era. Levar dano significa a morte. Eu não sei se vou conseguir matar esse bicho assim. Não, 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 não. Ai, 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 dragão de fogo, dragão de fogo. Você vai ser o desafio do dia dessa vez, né? Dragão de fogo, você me deixa muito raiva. Por que que sempre que isso acontece? Melhor não, né? Vai. Não acredito que eu fiz isso, gente. Mereça um like, hein? Vamos lá, vamos lá. Dragão do fogo. Você vai morrer. Não, na verdade, eu tava dizendo que eu vou me ferrar, tá? Tava dizendo isso. Vou ver se eu não consigo. Foi. Não! Faz isso comigo, não! Tudo aqui de baixo praticamente tá destruído. Esse dragão. Então vamos ver aqui então quantos pontos vitais que ele vai ter. Espero que ele tenha poucos pontos vitais para eu não me ferrar dessa vez. Que eu só posso levar dois golpes no mínimo. Acho que tá na hora. Não foi suficiente pra ele ficar bem bravo, né? Pera aí. Só tem 9 pontos vitais, né, meu filho? Pera aí, então tudo aqui tá queimado, tá destruído agora.
Problema que eu não posso fazer isso, não, tomara que eu vou levar algum couro, né? Acho que só tem aquele ponto vital, ou não? Provavelmente não tem só aquele ponto vital. Provavelmente já é a hora bem de pular. Não vou soltar fogo. Não vai soltar fogo, né? Morreu, né, bicho? Bicho feio. Você é um bicho muito feio. Ah. Pera. Ah, não, né? Tem que ser preciso aqui. Esse só tem míseros 4 pontos vitais, mas tenho certeza que o gelo dele escorrega. O corpo dele. O gelo. E foi a pior parte. Ele fica virando. Ele até que é bem resistente, tem aqueles espinhos malditos para acabar comigo. É. Fiz muito errado agora. Não! Por pouco! Não faz isso comigo não, dragão de gelo. Não faz isso comigo não. Por favor. Ele tá falando assim. Vou fazer isso com você sim. Você tá me batendo, né? Não entendi isso, gente. Alguém me explique, por favor, que eu nunca ouvi um fenômeno desse. Eu nunca vi um fenômeno desse, gente. O que aconteceu? Esse é o dragão que parece ser de sapo. Esse é o dragão sapo, gente. E eu não gostei desse brilho. Ele desificou uma parte do corpo dele. Essa parte tá descendo. Não, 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 não. Essa parte tá vedada. É a última parte. Vou tentar pra fazer pular assim, ó. Pular. Aí a cabeça dele vai ficar segura. Vou poder ficar na cabeça dele. Aí depois, pra não me ferrar, ele já vai fazer aquele golpe de novo, gente. Não! Pelo que eu vi, os pontos vitais dele não se curam. O que é uma coisa. Eu. Ai! Eu não vou apertar muito. Eu vou ter que apertar. Ah! Pelo que eu vi, os pontos vitais dele não se curam. Se você conseguir destruir um, talvez eles não voltem. Eu acho. Não sabia dessa, se você ficar preso no. Nesses tipos de buracos na pele desse bicho, não sabia. Machucamos esse bicho, o que é uma coisa muito. Ele suga! Não! Ai, ai. Não gostei nada disto. Por que vocês fazem isso comigo? É que nem o Chaves. Tudo eu, tudo eu, tudo eu. Esse bicho bafado, velho. Vou esperar esse negócio passar, talvez aí. Não! Pulei direto para o nada. Isso é uma coisa muito boa. Pular direto para o nada. Ah, de novo, não. Ah, não, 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 não. Não, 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 não! Não! Não, não! Não! Não tem, sei como. Ai, ai, esse bicho desgrudou, né? Abre, abre. Ah, já comecei. Pula, pula! Isso! Não vai fazer negócio não, enquanto você não ficar. Não vai fazer isso não! Ah, apertei duas vezes, esqueci que quando aperta ele salta. Isso não é nada bom.
Não tem sei como pular assim no de um lugar pro outro. Tem que suportar os choques aqui. Vai abrir ponto vital? Não. Espera esse negócio sair. Ele deve ter saído. O problema é que o corpo dele se torna uma espécie de. Ah, agora foi. Isso não é nada bom. Não! Não acredito que eu descobri e morri. Não, vou ter que matar esse dragão. Se eu matei o de gelo, eu mato esse bicho. Vamos ver. Corre! Agora esse negócio vai ficar me voando. Não, pode fazer mais. Pode fazer mais. Então vamos lá. Vamos pro próximo dragão. Esse é um dragão. Então vamos lá. Ele trancou, agora vai destrancar. Não gostei desse barulho. Ah! Não, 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 não. Se eu não morro pra esse bicho, eu morro pela minha idiotice de deixar o negócio cair. Negócio não, esse bicho cair. Esse bicho não, esse viking cair. Ah, fechou as feridas dele. Não. Não. De novo esse bicho. Vamos lá então, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não! Ah, não, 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 não. Ai, quase, quase, quase. Ah! É melhor não fazer isso que. Eu tenho quase certeza que. Agora pode. Ah, fechou as feridas dele! Melhor dar fora daqui agora. Porque é melhor não atacar, senão ele vai jogar fogo em mim, tenho certeza. Ah, jogou fogo aqui pra dentro. Formidável. Não, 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 não. Joga aqui pra fora. Não, não vai vir pra fora. Vamos lá, vamos lá. Você tem que morrer, dragão. Uma hora. Não, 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 não. Não, dragão. Fui. Agora você vai abrir seus ferimentos ou vai fechá-los? Fechá-los. Ah, foi pra fora. Pra fora. Você tem muitos ferimentos ainda. Não, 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 não. Foi, acabou. Não, não. Só um golpe eu já era. Ah, não, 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 não. Pelo que eu vi, só tem dois ferimentos. Não posso cair. Eu não posso cair. Ah, fechou o ferimento. Vou tentar ficar mais na cauda aqui pra ver se eu consigo abrir. Vai abrir pro ferimento? Vai abrir seu ferimento? Vai abrir? Agora que abriu, eu não vou poder usar porque senão.
Só dois. Só mais. Eu não sabia que podia dar pulo duplo, mas enfim, vamos lá. Só tem dois ferimentos. Dois ferimentos. Não, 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 não. Agora vamos jogar fogo, com certeza. Eu sei que tô adiando o negócio, mas. Vamos jogar fogo, seu. Ah, não! Abre esses ferimentos, vai abrir. Abre esses ferimentos aí. Ferimentos do negócio, vai. Vou jogar pra fora, não! Não! Ah, bicho safado, velho. Bicho safado. Não, não. Não. Não, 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 não. Ah, esse bicho. Vamos lá, então. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Vamos lá, vai. Morri. Não, não, não. Vamos lá,
Olá, pessoal. Se você não for inscrito, se inscreva, compartilhe o vídeo e se dê seu like, se favorito, beleza? Até o próximo vídeo.